Chegou a hora de criarmos aqui as nossas janelas. A porta já foi feita, já atribuímos, está aqui no nosso projeto. Agora vamos começar a colocar as nossas janelinhas. O que acontece para você, meu amigo engenheiro arquiteto, que acaba de chegar aqui? Já vem chegando, deixando seu like, se inscrevendo no nosso canal. Isso é muito importante para que a gente possa produzir ainda mais conteúdo para você. Meu nome é Diego Carelli, sou responsável aqui pela Layout Online e serei o seu professor, serei a pessoa que vai te guiar, que vai lhe ajudar, que vai facilitar a sua vida aqui no mundo dos projetos. Por isso, eu já quero te fazer um convite. Clica no link aqui abaixo, olha só, layoutonline.com.br. Dentro dele, é muito importante, você vai conhecer nossa plataforma, ter acesso certificado, ter acesso a e-books complementares, ter acesso ao nosso grupo, tirar dúvidas, tudo isso de maneira gratuita. Então, clica no link e vamos. Estamos aqui, vamos começar a nossa janela. Então, a janela sempre no ponto médio aqui da nossa parede. Vem com a ferramenta Line. E como vocês já viram, a gente já encontrou o midpoint. Como é que a gente encontra o midpoint? Ativando lá dentro do OSNAP. Então, se você faltou essa aula, volta duas casas, vê as aulas mais para trás, desde o início que eu mostrei. Então, deixa ativo aqui a opção de midpoint. Beleza? Feito isso, o midpoint está aqui. Vou fazer aqui a delimitação. Já sei o ponto médio aqui da minha parede. Quero fazer uma janela, por exemplo, de, sei lá, 1 por 1, offset 0,5. Eu vou colocar 0,5 para o lado, 0,5 para o outro lado. Dei ESC, posso apagar essa linha aqui central. Eu já tenho aqui como referência o local onde estará a minha janelinha, my window. Diego, Diego, e aí? Acabou? É só isso? O que é que falta? Como é que tá? Meu Deus do céu, me explica, velho. Vem aqui com a ferramenta Line e já cria aqui dentro dela uma linha. Então, criei uma linha aqui dentro de sua esquadria. Em seguida, qual o próximo passo? Offset de novo. Offset 0,015. Velho, quando você insere esse 0,015, a marcha começa a acontecer. Detalhe, offset não é 0,015. 0,015 é a parede, 0,015 essa delimitação aqui dentro da sua esquadria. Clica na linha, coloca para cima. Clica na linha, coloca para baixo. Aperta ESC. Clica na linha do meio e dá um delete. Pô, caraca, está pronta a nossa janelinha. É isso aqui, uma janela básica, uma esquadria básica. Claro que eu vou ter janelas de correr, eu vou ter janelas pivotantes, vou ter janelas basculhantes, velho, mas fica tranquilo, isso é logo logo. Outro ponto bem importante, Diego, você falou para mim que dava para copiar e colar, dava para já copiar e colar como um bloco, dava para facilitar minha vida. Cadê, velho? Me explica. Vamos nessa. A gente precisa primeiro, obviamente, deixar o espaço aqui na nossa janela para a gente poder copiar e colar, ou pelo menos uma linha de referência. Então, vamos aqui na ferramenta Line, vamos aqui ativar, achar nosso ponto médio e agora a gente pode partir aí para essa missão. Seleciona aqui a nossa janelinha, então tá aqui ela. Qual o detalhe, ponto aqui que a gente consegue observar? Essas linhas externas da nossa janela, elas precisam ser deletadas. Por quê? Porque na verdade isso aqui não é a nossa janela, isso aqui ainda é a linha da parede. Mais na frente vocês vão estar aprendendo comigo no nosso curso avançado como é que a gente trabalha com os tipos de linha de nossa janela. E aqui a gente vai ter representações de linha grossa para a parede, linhas médias para a parte externa da janela, linhas finas para a parte interna da janela. Beleza? E aí o que acontece? Agora sim, a gente tem nosso objeto, nosso elemento simples aqui, nosso elemento único de janela. Feito isso, eu vou dar o quê? Ó, um Ctrl Shift C. Beleza? Ctrl Shift C. Vou clicar no meu ponto de referência e vou dar um Ctrl Shift V. E vou clicar onde eu quero estar posicionando. Tá aqui. Trouxe a minha janelinha. Posso apagar essa linha de referência e eu já posicionei dentro do meu projeto. Mas sabe qual é o melhor de tudo isso? Quando eu faço esse Ctrl Shift V, ele já cria um bloco. Então já consigo trazer ela novamente, por exemplo, para estar encaixando em algum outro elemento do meu projeto. Caraca, Diego, que massa! Eu nunca soube, ninguém nunca me falou. Isso é pulo do gato, pulo do gato que a gente só vê aqui. Na nossa próxima aula, eu vou mostrar aqui para você como você já pode começar a criar suas paredes sem precisar usar a ferramenta Line, sem precisar usar a ferramenta Offset, sem precisar usar a ferramenta Fit. Ele já vai com uma única ferramenta criar aqui toda a sua estrutura de parede. Você duvida? Conteúdo da nossa próxima aula. Valeu!